Nacional da Igreja, 7, 8 e 9 de dezembro de 2018. Mensagem da célula, das células da província de Maputo. As células da província de Maputo congratulam-se com a oportunidade de participar mais uma vez na Conferência Internacional da Igreja, agradecendo e felicitando desde já todos envolvidos na organização deste grandioso evento. É mais um momento de aprendizagem espiritual para todos nós, os membros da Igreja, e mais uma oportunidade de conviver entre irmãos amados das células e dos outros países. Agradecemos ao nosso Pai Espiritual, Apóstolo Leonor Gabriel Kutane, por promover esta conferência e por incansavelmente estar sempre disponível para nos ensinar a palavra do Senhor, se empenhar na evangelização a nível nacional, assim como internacional, através dos cultos, cruzadas, das atmosferas celestiais. Aprendemos com o Pai que, havendo vontade, nada impede de levar a palavra a um outro irmão, independentemente do meio. Como também aprendemos que a tecnologia não serve só para divertimento, mas através deste avanço tecnológico podemos muito bem salvar almas, como tem acontecido e testemunhamos. Irmãos, vindos de várias partes do mundo, conhecem o nosso ministério através das redes sociais, do YouTube, Facebook e outros, alcançando dessa forma as nações do mundo para Cristo, efetivando-se assim a escritura plasmada em Mateus 28, 18, 20. Agradecemos a Deus por nos agraciar por presença do seu servo verdadeiro nas nossas vidas e por ele ser diferente de vários pela sua tamanha humildade no tratamento igual dos seus filhos. Como pai, aprendemos que todos somos iguais e irmãos. Não temos palavras suficientes para descrever a nossa satisfação e gratidão por mais esse momento nas nossas vidas. Queremos terminar dizendo mais uma vez: muito obrigado, Pai. Mensagem. Pela ocasião da 6ª Conferência da Igreja Ministerial Nações para o Cristo, a célula de Magude sente-se lisonjeada por participar pela segunda vez após a sua criação. Pai Apóstolo, as palavras que tem lançado para o povo de Deus, a nível nacional e internacional, tornaram-se no que o Pai sempre almejou, que é de andarmos em domínio em todas as frentes. Hoje em dia, cada crente desta congregação tem a sede da palavra, tem a sede da oração e sabe orar sem cessar, por forma a aumentar a sua autoridade espiritual, fortalecendo-se e desenvolver a comunhão com Deus, de modo a repreender toda ação negativa do diabo, do demônio e dos imundos. Pai Apóstolo, nós, seus filhos, sabemos que quando recebemos o Espírito Santo, também recebemos a unção que remove fardos e destrói jugos, para podermos enfrentar a vida com uma mentalidade de gigantes. Pai Apóstolo, nós, seus filhos, recusamos a vida de altos e baixos. Recusamos a doença, a pobreza, o fracasso e tudo que vai de acordo com a vida gloriosa que fomos chamados para viver. A nossa vida foi programada para mover-se de glória em glória e de fé em fé. Neste ministério, recusamos ficar intimidados pelos problemas e influência negativa deste mundo. Cada bloqueio de Satanás, de demônios, de imundos foram destruídos nas nossas vidas. Já não há limites.
É tempo de dar um brado de vitória para o Senhor, pois todos os muros de oposição foram derrubados, de tal modo, de tal como os muros de Jericó que caíram perante os filhos de Israel. Para finalizar, nós somos filhos da Sela de Magud, temos maior orgulho por estarmos embaixo da tua umbrella ou sobre as tuas asas. Hoje em dia, enfrentamos demônios sem nenhum receio, pois já ganhamos a autoridade espiritual que deixa o nosso inimigo, o diabo, de joelhos por onde passamos. Obrigado. Longos anos de vida, Deus abençoe dois pequenos corações, o Príncipe e a Esther, e que cresçam na graça do Senhor. Amém. Ouviram a mensagem da Célula da Liberdade. Igreja Ministerial Nações para Cristo, 6ª Conferência Internacional, Célula da Liberdade. Pai Apóstolo, agradecemos as orações, ensinamentos que tem nos proporcionado com o dom que o Senhor lhe graciou. Em forma de agradecimento, a Célula da Liberdade contribui com a montagem de porta e janela de alumínio para o refeitório da nossa sede. Querido Pai Apóstolo, a Célula da Liberdade está crescendo em número e espiritualmente, graças às orações do Pai. Muito obrigado, Pai Apóstolo. Amém. Quero anunciar a poesia que vai fortificar a nossa fé. Momentos difíceis. Vamos ouvir, irmãos. Nos momentos mais difíceis da nossa vida, em que tudo já fizemos, mas nunca encontramos uma saída. Aos adivinhos consultamos, aos mortos invocamos, mas nada conseguimos. Ai, que decepção! Conclui o nosso coração, achando que já não há mais nada a fazer e o que nos resta é só morrer. Sentimentos de quem perdeu a vontade de viver. Sentimentos de quem acha que nunca mais poderá vencer. Sentimentos de quem esqueceu que enquanto haver vida, haverá esperança. Sentimentos de quem já não se lembra que enquanto alguém viver, ainda poderá vencer. Porque por mais que o homem esteja rodeado de todos os problemas impossíveis, ainda há como alcançar a vitória. É só clamar ao Deus dos impossíveis, o único capaz de mudar qualquer história. Ele não se importará se ela por si foi mal traçada ou percorrida. Basta que reconheças e confessas todos os teus erros. E se te esqueceres de algum, não te preocupes, ó homem, porque antes de abrires a tua boca, já eram por ele todos conhecidos. Portanto, quando estiveres no chão, não perca tempo, porque já sabes que há uma solução. Então clama por socorro, reativa a tua fé, levanta-te, erga-te e espera por ele. Fumaulo o ante isso. Obrigado. Itzakile, ina, itzakile, imatimba ya eso, itzakile, ina, itzakile.